Inflação em abril tem queda e fica em 0,67%. O preço dos alimentos e do transporte contribuiu para a desaceleração do índice. E veja também, inscrições para a Olimpíada Brasileira de Matemática são prorrogadas para o dia 20 de maio. E ainda nesta edição do NBR Notícias. Em Curitiba, a presidenta Dilma Rousseff visita a Arena da Baixada, que terá capacidade para 43 mil pessoas. Ainda na capital paranaense, a presidenta Dilma participa de cerimônia de contratação do metrô da cidade e anuncia recursos para obras de mobilidade urbana. O NBR Notícias começa agora. Olá, boa noite. A inflação, que em março deste ano estava em 0,92%, caiu para 0,67% no mês de abril. O destaque para a desaceleração dos preços ficou com os setores de alimentação e transporte. O índice de abril de 0,67% ficou abaixo da taxa de 0,92% registrada no mês anterior. Os setores de alimentação e bebidas, além de transporte, tiveram uma desaceleração na alta de preços. Nos primeiros 4 meses deste ano, a inflação está em 2,86%. Já nos últimos 12 meses, o índice atingiu 6,28%. O IPCA, medido pelo IBGE, se refere às famílias com rendimento de 1 a 40 salários mínimos e inclui 10 regiões metropolitanas do país, além de Brasília e as capitais Goiânia e Campo Grande. E no mês de abril, a soja em grão liderou as exportações agropecuárias. As vendas ultrapassaram US$ 4,9 bilhões, ou 9,7 milhões de toneladas embarcadas. Em relação ao mesmo período do ano passado, o aumento chega a 8,9%. O setor de carnes foi o segundo em vendas no mês de abril, com US$ 1,4 bilhões e 541 mil toneladas comercializadas. A China continua sendo o principal destino dos produtos brasileiros. O leilão de transmissão de energia realizado hoje pela Agência Nacional de Energia Elétrica, ANEEL, levantou R$ 3,5 bilhões em investimentos para o setor. Os 9 lotes arrematados no leilão incluem linhas de transmissão e subestações em 10 estados brasileiros. A armazenagem de documentos, fotos e trabalhos científicos na internet é um desafio no mundo inteiro. Aqui no Brasil, o Instituto Brasileiro de Ciência e Tecnologia criou uma rede em parceria com outras 12 instituições para garantir que a produção científica do país não corra o risco de ser perdida. Um clique aqui, outro ali, e logo tudo vai parar na internet. A rede mundial de computadores está prestes a completar 25 anos e guarda cada vez mais informações dos usuários. São milhões de arquivos de imagem, texto, e-mails, mas já pensou se de repente acontecer um apagão digital com a perda de todos os dados que estão online? A vida está ali na internet, né? Toda a sua trajetória tá ali contando a sua história, então ia ser difícil mesmo, por isso que é bom não confiar muito, né? A gente usa a internet para resolver muita coisa, então se apagar, não vai dar mais para resolver nada. O que é que você costuma guardar na internet? É documentos, né? Documentos, arquivos pessoais, fotos, essas coisas. E perder isso, o que é que significaria para você? Transtorno horrível, né? Situação difícil. É, mas não dá para confiar tanto assim. Pesquisas revelam que 25% de todas as informações já produzidas e armazenadas na internet até hoje foram perdidas e não podem mais ser recuperadas. Para evitar que aconteça a perda de dados importantes que são patrimônio do país, o governo criou a Rede Brasileira de Serviços de Preservação Digital, vinculada ao Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação. A rede, chamada de Cariniana, é composta pelo IBICT, Instituto Brasileiro de Informações em Ciência e Tecnologia, e 12 instituições parceiras, como universidades. Elas estão interligadas por um software chamado LOX, que permite o armazenamento de várias cópias de segurança dos documentos eletrônicos em diferentes locais. A rede brasileira segue um padrão desenvolvido pela NASA e é capaz de armazenar livros, teses e dissertações, além de periódicos científicos.
tudo tem que ser pensado para que se possa preservar. E a rede, na verdade, ela preserva e o conteúdo que está preservado, ele não é acessível. Ele é só preservado e ele está ali disponível para uma recuperação futura, um acesso futuro. O coordenador da rede explica que a distribuição das cópias garante a preservação e o acesso futuro ao acervo em casos extremos. Existe um grande movimento de migração da parte em papel para a parte eletrônica. Então, se essa é a tendência em todas as instituições, todas vão precisar de algum sistema de preservação. Para disseminar esse modelo para instituições públicas e privadas, especialistas de 7 países se reuniram em Brasília no primeiro Seminário Internacional de Preservação Digital. Uma troca de experiências sobre a segurança no ciberespaço. Nós estamos aqui discutindo formatos, nós estamos discutindo as melhores ferramentas, a questão de adoção de software livre e principalmente de que na minha área do arquivístico a gente tem que tratar a questão da organicidade do documento arquivístico. Começa na próxima segunda-feira a Semana Nacional de Museus. Este ano, as atividades serão sobre as coleções e as conexões criadas nos museus. Quem tem os detalhes para a gente ao vivo é o repórter Paulo La Sálvia. Boa noite, Paulo. Boa noite, Renata. Quem define este tema é o Conselho Internacional de Museus. Na verdade, o Dia Mundial dos Museus sempre é comemorado no dia 18 de maio. Então, alguns países celebram atividades apenas neste dia. Aqui no Brasil, as atividades se desenvolvem durante toda uma semana, no caso, semana que vem. Quem vai dar mais detalhes sobre a 12ª Semana Nacional de Museus é Silvana Lobo, do IBRAM. Boa noite, Silvana. Como que vão ser as atividades que vão se desenvolver na semana que vem aqui no país? Olha, na próxima semana estão programadas mais de 4 mil atividades, que mais de 1.300 museus em todo o país estará desenvolvendo. E essas atividades são vastas, há uma programação bem extensa de atividades durante esse período. Elas vão desde exposições, visitas guiadas, palestras, oficinas, exibição de filmes, entre outras. Esta é a 12ª Semana Nacional de Museus. Como que está sendo de uma semana para outra, de um ano para o outro? Quer dizer, está crescendo? As semanas estão ficando cada vez mais fortes no país? Sim, sim. Há um número crescente de adesão de museus a essa ação do IBRAM. De ano para ano, há aproximadamente um aumento de 25% de museus participando da Semana Nacional de Museus. E, consequentemente, há também um aumento das atividades propostas. O IBRAM fez uma pesquisa que também mostra que a Semana Nacional de Museus, ela atrai cada vez mais público. As pessoas ficam mais interessadas a ir às instituições, aos museus? Sim, sim, exatamente. Durante a Semana Nacional de Museus, há um aumento aproximado de 130% do público visitante. Com essa programação especial desenvolvida pelos museus, há uma maior interação dessas instituições com a comunidade. E o que leva a expor novas formas de atuação do museu e de torná-lo um equipamento cultural mais atrativo para a sociedade. Muito obrigado pela entrevista. Aos interessados em saber qual que é a programação da 12ª Semana Nacional de Museus, devem entrar no endereço eletrônico www.museus.gov.br. Voltamos com você no estúdio, Renata. Obrigada, Paulo, pelas informações. E as inscrições para a Olimpíada Brasileira de Matemática, que terminariam nesta sexta-feira, foram prorrogadas para o dia 20 de maio. Para participar, as escolas devem fazer o cadastro de graça pela internet na página da competição. No ano passado, mais de 200 mil estudantes e seus professores participaram da Olimpíada. A competição é dividida em 4 níveis e é aberta aos estudantes dos ensinos fundamental, médio e universitário de instituições públicas ou privadas. A Olimpíada, além de promover a melhoria do ensino de matemática e contribuir para a descoberta de talentos, seleciona os estudantes para formar as equipes que vão competir em representação do Brasil em Olimpíadas Internacionais. O reajuste de 10% no benefício do Bolsa Família começa a valer em junho. Hoje, a ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo, participou do programa Bom Dia, Ministro.
Esse reajuste de 10% é tanto no benefício, né? Tem gente que não é extremamente pobre, então é pobre, às vezes recebe por filho R$ 32,00, quem recebia R$ 32,00 por filho vai passar a receber R$ 35,00, quem recebia R$ 38,00 por jovem vai passar a receber R$ 42,00, então é um reajuste para os benefícios individuais de quem recebe por ser pobre, e os extremamente pobres vai ter o seu benefício completado para cada pessoa até 77, então vão receber 7 por pessoa. Esse dinheiro é gasto dentro do próprio país e isso acaba voltando para a nossa economia. Então, cada R$ 1 que a gente gasta no Bolsa Família, está provado que retorna para a economia R$ 1,78. Por quê? Porque esse dinheiro gira muito rápido, gira mais rápido do que os outros dinheiro. Ele vai para uma pessoa que precisa gastar e que gasta ali na sua própria região. Foram liberados nesta sexta-feira mais de 19 milhões de reais para os hospitais universitários federais dentro do Programa Nacional de Reestruturação dos Hospitais Universitários. Os recursos vão ser investidos em ensino, pesquisa e equipamentos. E para garantir mais segurança para quem usa serviços de hemoterapia, como no caso da doação e da transfusão de sangue da hemodiálise, a Anvisa lançou um projeto de boas práticas para a inspeção desses serviços. Um sistema que vai permitir a informatização dos dados que hoje são registradas em papel. O Brasil possui mais de 2 mil hemocentros, locais onde as pessoas vão doar sangue. Segundo o Ministério da Saúde, lá são feitas 4 milhões de coletas de sangue no país por ano. Para evitar casos de contaminação nesses lugares, são realizados quase 500 procedimentos de inspeção sanitária diferentes. Os dados das fiscalizações são registrados em relatórios de papel. Neste mês, por exemplo, chegaram à Anvisa 1.245 relatórios desse tipo. Por isso, para padronizar e modernizar essa análise, foi desenvolvido um sistema digital que permitirá a informatização desses dados. Esse sistema faz parte de um projeto que quer promover boas práticas nas inspeções sanitárias. A plataforma digital vem sendo desenvolvida pela Anvisa há 2 anos. O próximo passo é conectá-la, por exemplo, a tablets ou smartphones, para que os inspetores da Anvisa possam usar o sistema nos hemocentros do país. A partir de agora, os inspetores, movidos de um tablet ou de um outro equipamento de informática, ele faz a inspeção respondendo aqueles itens que são tabulados e, após liberação dos seus estados ou municípios, são encaminhados à Anvisa. Então, a gente recebe a informação em tempo real. E a partir desse banco de dados que cria, a gente consegue emitir, então, vários relatórios de gestão que facilitam o diagnóstico e a elaboração de políticas públicas. A presidenta Dilma Rousseff esteve hoje em Curitiba, no Paraná, e assinou o contrato do projeto do metrô da cidade. Foi anunciada também a liberação de mais de 600 milhões de reais para obras de mobilidade urbana. Curitiba, no Paraná, sempre foi sinônimo de inovação urbana. Durante muito tempo, os característicos ônibus coloridos da cidade conseguiram atender a demanda da população. Mas agora, com mais de 3 milhões de pessoas vivendo na região metropolitana, Curitiba vai contar com a ajuda dos trilhos. É necessário que esse metrô venha para melhorar o nosso transporte. O nosso transporte é muito bom, mas está afogando. A presidenta Dilma Rousseff esteve nesta sexta-feira na capital paranaense para assinar o contrato da parceria público-privada que vai implantar o metrô na cidade. O primeiro trecho da chamada Linha Azul do metrô de Curitiba terá 14 estações em mais de 17 quilômetros de extensão. O metrô vai funcionar por meio de uma concessão de 35 anos para a empresa que vencer o leilão. A capacidade de transporte será de 45 mil passageiros por hora. Na verdade, você tem a licitação agora, 45 dias a partir dessa semana que vem da publicação. Aí, depois desses 45 dias, nós temos a assinatura do contrato e depois o contrato assinado, aí é uma decisão da empresa quando ela começa as obras. Nós achamos que em 5 anos as obras estão prontas, 2019. Dilma Rousseff também assinou a liberação de recursos federais para outros 3 projetos, incluindo o famoso BRT da cidade. BRT é a sigla em inglês que significa transporte rápido por ônibus e consiste em faixas exclusivas em que só os coletivos trafegam. Esse sistema foi criado em Curitiba na década de 70 e
que ajudou a cidade a ganhar fama mundial pela eficiência do transporte urbano. Agora, esse marco histórico vai receber recursos do PAC 2 para ampliar a sua capacidade. Vão ser investidos mais de 270 milhões de reais para readequar as vias atuais, implantar ônibus maiores e reformar os terminais. Além disso, outras duas linhas de mobilidade urbana já existentes na cidade vão receber mais de 360 milhões de reais do PAC 2. Isso é um luxo? Não é um luxo, não. É uma necessidade básica. É necessidade básica como é necessidade da cesta básica. As pessoas terão de se movimentar na cidade. Portanto, elas precisam de um transporte público de qualidade. Durante a cerimônia, a presidenta Dilma Rousseff também anunciou a inclusão das obras do contorno sul da BR-376 no Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC 2. E ainda em Curitiba, a presidenta Dilma Rousseff visitou o estádio Arena da Baixada, que vai receber 4 jogos da Copa do Mundo. O estádio da capital paranaense é considerado um dos mais modernos do Mundial. Um dos mais modernos e o mais barato entre os estádios da Copa. São 43 mil lugares com uma visão bem próxima do que acontece no campo. Na Arena da Baixada, a distância entre o gramado e a torcida segue os padrões mínimos estabelecidos pela FIFA. Curitiba vai receber 4 jogos da primeira fase da Copa, entre eles o duelo entre Austrália e Espanha. Por isso, o estádio, que já era um dos mais modernos do país, começou a ser reformado há cerca de 2 anos. A gente precisava aproveitar uma estrutura que existia e, por outro lado, a gente tinha que chegar a 43 mil lugares para cumprir com as exigências da FIFA. Ou seja, tínhamos que encaixar dentro desse mesmo espaço 10 mil lugares a mais, coisa que não foi fácil, mas a gente conseguiu. Com teto retrátil, que vai garantir que o clima chuvoso não atrapalhe os jogos, o estádio também é sustentável. Possui lâmpadas LED, sistema de ar-condicionado que economiza 30% de energia e sistema de captação da água da chuva para os banheiros e irrigação do gramado. O teto permite a passagem de 75% da luz do sol para facilitar o cuidado com a grama. Além disso, a arena fica a menos de 4 quilômetros do centro, o que evita que os torcedores utilizem carro para chegar, ou seja, polui menos a cidade. Nesta sexta-feira, a presidenta Dilma Rousseff e o ministro do Esporte, Aldo Rebelo, visitaram o estádio para acompanhar o andamento das últimas reformas. O investimento total no estádio é de 360 milhões de reais, sendo quase 248 milhões financiados pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, o BNDES. A arena é coberta, tem uma área de mais de 126 mil metros quadrados, capacidade para 42 mil pessoas, 30 camarotes, 928 vagas de estacionamento, 4 restaurantes e bares, 46 lojas no interior e 11 no exterior. Ainda segundo o arquiteto Carlos, os jogos de Curitiba foram os terceiros mais procurados, ficando atrás apenas do Rio de Janeiro e de São Paulo. E depois da Copa, o estádio deve ser um espaço multiuso para a cidade. A gente está pensando num espaço que Curitiba não tem, que a gente ficou realmente procurando muito o que, Curitiba oferecia aos seus cidadãos. Curitiba não tem. Curitiba vai usar com muita intensidade esse espaço. Nós temos somente 35 jogos anuais do Clube Atlético Paranaense, ou seja, que sobra 230 datas anuais para fazer o que a gente quiser, né? Então, realmente, a ideia é que isto seja um verdadeiro estádio multiuso. O técnico de segurança do trabalho, Adonis, trabalha na obra do estádio há 2 anos. Para ele, a arena será um legado para a cidade. Vai ser um legado que é importante para o Brasil, né? Desde a parte das pessoas que vão vir, né? Que vão conhecer a cidade, que vão conhecer o estado. Walter, de 76 anos, já foi farmacêutico, vereador e prefeito. Agora, o aposentado torcedor do Atlético Paranaense se prepara para ser voluntário na Copa. O evento é muito bonito, vai ficar uma maravilha o estádio. De fato, vai ser o estádio mais bonito de Curitiba e vai dar um exemplo para o Brasil inteiro. Vou ficar à disposição. Eu quero colaborar com essa Copa.
E mais do que um evento esportivo, a Copa do Mundo vai trazer para o Brasil melhorias em vias de trânsito, transporte coletivo, portos, aeroportos. Vai também gerar empregos e estimular o turismo, além de trazer grandes eventos para o país, graças aos estádios multiuso. Os detalhes sobre essas mudanças você confere na reportagem de Ricardo Carandina. A Copa do Mundo deve injetar 30 bilhões de reais na economia brasileira este ano. A estimativa é da Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas da Universidade de São Paulo. A FIP calculou que a Copa das Confederações no ano passado trouxe 9 bilhões e 700 milhões de reais para a economia. Esses valores são maiores do que todos os investimentos em estádios, aeroportos, portos, segurança, telecomunicações e obras de mobilidade urbana relacionados com o Mundial. As obras de mobilidade receberam 8 bilhões de reais. Boa parte dessas obras já estavam no planejamento, seja das prefeituras, dos governos estaduais e do próprio governo federal. O que a Copa fez foi adiantar o expediente dessas obras e permitir que, num tempo bem mais curto, essas obras fossem entregues para a população. Essas obras elas vão atingir principalmente a população mais pobre que usa transporte coletivo. A construção e reforma de estádios custou 8 bilhões. O governo federal apenas emprestou pelo BNDES pouco menos da metade desse valor. Mas esse investimento, além de voltar com juros e correção para os cofres do banco num prazo de 15 anos, pode impulsionar os negócios relacionados ao futebol, que, segundo a Fundação Getúlio Vargas, tem potencial para movimentar mais de 60 bilhões de reais por ano e empregar mais de 2 milhões de pessoas. O investimento que foi feito, apesar de ser um alto investimento, ele já está gerando retorno, seja para as pessoas que vão ao estádio, que utilizam o equipamento, seja para a cidade como um todo, porque uma vez você tendo um equipamento como um estádio moderno, uma arena mais sofisticada, você também atrai outro tipo de show, outro tipo de evento, que ajuda também a deixar uma herança bastante importante na Copa. Na Copa do Mundo, só o setor de turismo deve gerar mais de 45 mil vagas até junho de 2014. Gerou muito trabalho para algumas pessoas que não tinham, ou mesmo para aquelas pessoas que não têm, que não são fichados nem nada, que entrou como ajudante. Hoje a gente vê os colaboradores de outra maneira, são profissionais, saem com carteira fichada, tem ali seu vale-refeição, tem seu auxílio médico. Os investimentos em obras relacionadas à Copa do Mundo não significaram redução dos recursos destinados a outras áreas. Nos últimos 4 anos, período em que se intensificaram as obras em estádios, portos, aeroportos e infraestrutura de mobilidade urbana, foram investidos em saúde e educação 825 bilhões de reais, 100 vezes mais do que os recursos destinados, por exemplo, a obras viárias. O Mundial também vai ser uma vitrine que deve trazer mais turistas e mais recursos para o Brasil. A expectativa da Copa que a gente tem 600 mil turistas estrangeiros durante a Copa do Mundo e mais de 3 milhões de turistas brasileiros viajando pelo país, o que certamente vai incrementar o turismo, e incrementando o turismo no Brasil, você tem o rebatimento nos empregos e, além da criação de empregos, também você tem uma coisa para o futuro. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outros detalhes sobre os serviços e as informações do governo federal no Portal Brasil. Para você, uma boa noite, um ótimo fim de semana. E continue com a gente aqui na NBR, a TV do governo federal.